Vai lá, meu velho, tu não já sabe fazer a hora. Espera aí. Onde é que eu pulo? É essa também. Ai, meu Deus. É aqui, é assim. Vou parar. Ai, vamos chegar aqui. Faz assim. Qualquer coisa. Olha, certos todos estão a fugir de alguém. Só estás bem, olha, estou a entrar num carro. Alguém os vai salvar? Ele deve ser dos ciganos, olha. Digam-me um distrito onde não existam problemas com a comunidade cigana.